As coisas do canal, gente. Apesar de ter vídeo. Bem, o primeiro vídeo que deu uma empurrada do canal foi esse aqui. Vídeo 9. Que aqui tem ele. Então, simplesmente peguei o vídeo que meu pai me mandou por WhatsApp. Peguei. Tento terem 7 likes, 3 likes, comentários. Agora tá tendo. Então. Entendeu? É come e eu mas o vários ainda tem. Então, interessante. Olha, temos mais aqui, que é o que é atualmente sendo o maior. Mas só que é um vídeo só que é um vídeo de 7 segundos. Tá. Olha os likes. Olha as visualizações. E uma coisa que eu acho meio triste, né, do canal, uma coisa estranha, é que assim. Olha o número de visualizações. E olha o número de inscritos. Com o número de visualizações e de likes que tenho, eu já podia estar, sei lá, com quantas pessoas que entram no vídeo assistem. Se você está aqui por ser uma pessoa nova, peço que você tenha dado no canal. E tem muito vídeo aqui, ó. Legal. Só com poucas. Tem 3 vídeos, gente. Vídeo aqui, ó. De comic standard case. Negócio de comic. Comic. Só tem aqui. Vídeo final. Nossa. Veja aí. Então, faço alguns. Tem 3 comentários, uma da minha avó. E 2 aqui de outras duas outras pessoas. Né? E tem aqui. A parte do canal. Na
Aparece. Tem mais recentemente, mas tem vários outros gravados desde 2018, se não me engano. Canal foi um canal. Peraí. Esse ano, canal. E. Quando mais fiz o meu canal. Obrigado. Pare. Tem muito. Hoje. Eu tentei refazer. Era muito diferente. A gente tava fazendo esse material, né? E eu tentei refazer. E na verdade. E eu vou ensinar a fazer gelo seco. Sim, eu tava ensinando a fazer gelo seco. E olha gelo só, seco. A ideia da pessoa. É fácil. É. Vocês vão precisar de gelo. E uma toalha de pano. É. Pode ser qualquer uma. Qualquer uma mesmo, pode ser até uma toalha de banho. E pra fazer isso você precisa esfregar o gelo com o pano. Você vai esfregar, esfregar, esfregar. Até você conseguir secar o gelo. Pode demorar. Sim. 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 Internet. Uma menina como as outras. Mas tem uma coisa que ninguém sabe. Porque eu tenho um segredo. Tenho lombriga, amo comida. Quando me contar, o biscoito eu comi. E eu não tô nem aí. Engole o recheio pra cada riga. E ainda adora batata. É o melhor, use galinha pra almoçar. Quero miojo sempre com fome. Ai.
Novo. Deixa. Como assim? Vou esperar. Tchau. Até o próximo vídeo.